tá piscando, irmão. Peraí que eu vou ver. Peraí. Opa, tá. Então se tá piscando, já sabe, tá gravando. Já estamos nós aqui, pessoal, dirigindo para viver. Tirar a máscara aqui um pouquinho, só para falar. Vocês estão pela primeira vez, esse aqui é o canal Barberagem Poços de Caldas. Aqui, ó, tá tendo uma barreira. A barreira foi retirada lá do marco divisório e foi passada aqui para em frente à Danone, a empresa Danone. Você que tá pela primeira vez, esse aqui é o canal Barberagem Poços de Caldas. É um canal que registra a rotina de trânsito e das corridas por aplicativo aqui na cidade de Poços de Caldas, Minas Gerais. É isso aí. Tem um radarzinho de 60 aqui. Vamos ver se ele tá registrando. Passei a 50. Tá show. Bom, pessoal, nós fizemos algumas corridinhas agora de manhã. Faz tempo que eu não posto vídeo, né? Durante essa pandemia aí, graças a Deus, a minha demanda tá sendo muito grande. Eu tenho viajado bastante e não tenho conseguido gravar, né? Porque como que eu vou colocar uma câmera aqui com o cliente aqui do lado, né? Fica um negócio meio estranho, meio esquisito. E às vezes é uma correria danada, né? Até gostaria de filmar a rotina, né, das corridas aqui na cidade de Poços de Caldas. Como eu tenho visto um canal lá do... Nossa, agora não vou lembrar o canal do rapaz. Depois eu coloco aqui na edição, eu coloco aqui o nome do canal. Tenho assistido o canal do rapaz, né? O rapaz registra a rotina certinha, mostra os ganhos, tudo, né? Como motorista de aplicativo. E eu tenho assistido ele lá, né? Tem que mandar um salve pra ele, acho que o nome dele é Antônio. Ele mostra até ele comendo a marmita fria dele, cara. Humildade do caramba, o rapaz. Mostra ele comendo a marmita fria, mostra ele comendo uma banana 10 horas da manhã. Ele segue uma rotina certinho, né? Nós estamos indo lá no marco divisório abastecer. Eu vou ligar o aplicativo aqui pra ver se ele vai tocar. Nós estamos com os três aplicativos abertos, tá? O 20 Buscar, o 99 e a Uber, né? E depois eu vou fazer um vídeo desse carro aqui, né? A gente tá trabalhando aí com o Civic, né? Um Honda Civic. Mas depois eu falo sobre esse carro aqui. Depois eu vou mostrar eles para ver se compensa trabalhar com ele ou não, né? Fazer o test drive aí para Uber. Mas hoje o assunto que eu queria abordar com vocês foi a coisa chata que aconteceu aí no vídeo anterior aí, né? Quem não viu, só clicar aqui no card. Que é a respeito do caminhoneiro que foi barrado, né, lá na barreira sanitária em Andradas, né? Onde tem um decreto que diz que não se pode entrar na cidade se não for morador da cidade, né? Então, esse desentendimento que houve aí não foi culpa nem do caminhoneiro, nem do agente lá, né, que estava fazendo o trabalho dele, né? Mas o cara que nem aconteceu comigo, eu também fui barrado. E tanto eu quanto o rapaz do caminhão, nós temos como provar de que a gente não ia ficar na cidade, que a gente só estava passando, né? Então a falta de compreensão também dos agentes que estão ali na barreira sanitária, porque tem bloqueios em Andradas que tem como passar de moto. Eles colocaram aquelas manilhas de concreto, né, fechando as cidades, e colocou uma barreira com guarda municipal, com polícia militar, só em alguns pontos estratégicos, né, que é na entrada da cidade. Mas se o cara quiser entrar de moto, pode entrar 40 motos lá na cidade. Lá o cara vem de São Paulo e entra por essas manilhas, né? Então, sinceramente, não dá pra entender. Aí vai barrar um trabalhador, né? Um cara que tem como provar que ele tava só de passagem por Andradas, porque tinha que chegar em Poços de Caldas pra fazer uma entrega, né? O cara é caminhoneiro. Então falta muito bom senso das autoridades, né?
sem contar que o cara, né, o guarda municipal que tava lá fazendo que tava barrando as pessoas de entrar, que tava fazendo o controle, parece que é o GCM Pontes, né? Parece que é isso que o rapaz leu lá. O cara tava usando uma máscara com um sorriso de coringa. Pô, até onde eu sei, coringa, palhaço, isso daí são pessoas que não gostam da polícia, né? Que usam porque não gostam de polícia, são ladrão, são isso, são aquilo, não sei direito. Isso aí eu escuto falar porque eu não entendo a linguagem de bandido, né? Mas o cara usar uma máscara, mostrando essa máscara assim pra todo mundo ver que é o sorriso do coringa, né, cara? Isso é lamentável. Eu sinceramente não gostei da atitude do policial. No dia também que me barraram também, foram super educados, mas faltou também o bom senso, que eu tinha como provar que eu apenas estava de passagem, que eu não ia ficar na cidade. Mas enfim, infelizmente, né, a gente não consegue fazer as coisas da maneira que a gente gostaria que fosse, né? Mas tudo bem. Nós estamos chegando aqui no Marco Divisório, vou abastecer, mandar um salve pro Mário, lá de Jundiaí. Ei, Mário, é nóis, irmão, tamo junto. Desculpa aí a falta de vídeo aí, o Mário me cobra sempre vídeos, né? Esses dias também eu assinei tô assinando aí um canal de um caminhoneiro, né, aqui da cidade de Poços de Caldas. Ele também tá gravando aí, esqueci também o nome dele, o canal dele, mas vou deixar aqui também na edição aqui do vídeo aqui para vocês acompanharem aí. E é isso aí, pessoal, estamos chegando aqui para abastecer. Eu venho abastecer aqui em forma de protesto, né? Eu tinha uma corrida ali no Country Club, então a gente dá uma esticadinha até aqui em forma de protesto por conta dos preços que Poços de Caldas andam os donos de postos de gasolina de Poços de Caldas andam praticando, né? Tá um absurdo. Aqui a gasolina 3,49, o etanol 2,19, né? Então é por isso que eu venho abastecer aqui. A gente chega aqui e completa, enche o tanque, né? E é isso aí. Vamos ver onde que tem vaga aqui para abastecer. Aqui tem? Tem. Então é isso aí, pessoal. Já a gente volta. Então é isso aí. Abastecemos lá, enchemos o tanque. No marco divisório, a gasolina tá 3,49 e o etanol 2,19. Aqui em Poço, o lugar mais barato tá 3,99 a gasolina e o etanol 2,49. Procon municipal, Procon estadual, ninguém faz nada. Complicado. Mas eu preciso, a advogada do Procon quer falar comigo, falou que tem uns ofícios lá para encaminhar para o Ministério Público, eu preciso passar lá. Vou ver se eu faço isso hoje. Olha aí a represa Bortolã, coisa maravilhosa. E parece que tá cheia, hein? A represa tá cheia, mesmo sem chover. Tá bem cheia a represa. Entrar aqui pra mostrar de perto aí a represa. Bonita, hein? Olha. Aí, ó. Aí, Marião. Onde é que você vai vir ver essa represa aqui, ó? De perto. Tá cheia. Bonita. A bateria tá acabando, pessoal. Então é isso aí. Fique com Deus, que Deus abençoe a vida de vocês. Quem não é inscrito no canal, inscreve aí, ativa o sininho. A câmera fazia tempo que tava aqui no carro, a bateria tá acabando.
Vamos ver se vai dar pra gente filmar a gente passando aqui no na barreira. Se não der, fique com Deus aí, que Deus abençoe a vida de vocês. Aqui, ó. Então, pra quem vai, vem pra Posto de Caldas, a barreira agora tá aqui na Danone.